Olha, a noite deste domingo, a nossa equipe de reportagem está exatamente aqui em frente à 16ª Delegacia Regional de Bacabal. De acordo com as informações, a equipe da Polícia Militar 15º BPM conduziu agora há pouco uma mulher que, segundo informações, estava arrumando confusão lá exatamente na Terra do Sol 3. Na verdade, ela estaria com um som alto exatamente, ouvindo na sua residência e, segundo informações, os vizinhos acionaram a equipe da Polícia Militar para atender a ocorrência porque o som estava muito alto e teria uma pessoa que era autista. E, segundo informações, a chegada da Polícia Militar, ela começou a se alterar contra os policiais. Então, essa mulher foi conduzida aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal por desacato a esses policiais que atenderam a ocorrência. Primeiramente, chegaram até a residência, pediram para que ela baixasse o som. Ela não baixou e começou a chutar os policiais, né? Chutou o policial, inclusive também começou a desferir várias palavras ofensivas contra os mesmos. Inclusive, ela recebeu a voz de prisão por desacato aos policiais e foi conduzida aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal, que agora ficará à disposição da equipe agora da Polícia Civil. Boa noite. Estamos aqui mais um domingo à noite, né, prestando um serviço para a sociedade. E nós fomos atender uma ocorrência na Terra do Sol, onde uma pessoa com problema de autismo, de espectro autista, que precisa de toda uma atenção, todo um carinho social, ele teve um problema de surto devido à questão dos sons residenciais que estavam no local, que estavam extrapolando. Ele chegou a causar um dano lá na residência, o proprietário da residência entendeu a condição especial dele, atendeu no diálogo de resolver na boa vizinhança, porque são vizinhos, e controlou o som dele. Nós observamos que a casa dela, dessa senhora, também estava com som alto e passamos lá para educadamente pedir a sensibilidade dela. O companheiro dela que estava lá fazendo consumo de bebida alcoólica com ela, que nós pegamos os dados aqui porque ele vai ser arrolado como testemunha, o senhor Valdeci Carvalho Melo, estava nos atendendo, a ocorrência transcorrendo normal dentro da legalidade, inclusive ele chega agora aqui, o senhor Valdeci, quando ela começou a insultar e instigar a guarnição, que nós não sabíamos qual era o horário, que ela sabia qual era a lei do horário, que aquele horário não era horário de som. E vale ressaltar que a questão do som residencial, se ele perturba qualquer pessoa, qualquer vizinho, não tem horário, basta que haja uma queixa de alguém para que a Polícia Militar atue. E nós estamos tendo uma demanda muito grande desse tipo de ocorrência de perturbação do sossego alheio com som residencial e automotivo. Então nós tentamos o diálogo, ela nos desacatou, tentou agredir o policial, tentou me agredir com o celular dela e um soco. Nós mantivemos o equilíbrio, a coerência e a decência que toda pessoa humana merece, independente se ela está cometendo crime ou não. E depois de muita luta, de muito esforço, conseguimos colocar ela dentro do xadrez da viatura e conduzir ela para a delegacia. Vocês observaram ali que a primeira coisa antes de abrir o xadrez que nós pedimos para ela foi para que ela, se ela já estava calma, para que nós pudéssemos proceder à ocorrência, à sua continuidade, sem fazer o uso de algemas. Porque imagine só, uma mulher ser algemada usando a súmula vinculante número 11 do STF, que legaliza o uso de algemas, quando a pessoa está resistindo. Mas graças a Deus, apesar de ter proferido palavras ofendendo ali a guarnição e os policiais na sua descida da viatura, não foi necessário fazer uso de algemas e nós vamos documentar tudo isso, apresentar a caixa de som proveniente do problema e aguardar que o delegado tome as providências legais. Sargento, a denúncia foi de uma mãe de uma criança autista que estaria sendo incomodado por conta do som alto, não é isso? Não, a denúncia foi de um jovem autista que causou um dano material e que uma das coisas, porque o autista, a pessoa que tem o espectro autista, ele tem, cada um tem um caso em particular. Então, sim, esse jovem, ele estava com a falta da medicação. Então, qualquer fator ao seu redor pode desencadear uma situação de surto. Os irmãos dele conseguiram, os dois irmãos, acalmá-lo sem usar nenhum tipo de medida coercitiva, né, de uso de força, coisa do tipo. Ele estava tranquilo. O vizinho que teve o dano material ocorrido entendeu aquela condição especial daquele jovem e ainda baixou o som da sua residência, a fim de aquela boa vizinhança entender o lado humano.
está faltando um pouco hoje na sociedade de empatia com o próximo. Verdade. Tentar se colocar no lugar daquela pessoa que está passando por problemas. E nós, da Polícia Militar, estamos para atender com toda a educação do mundo, todo e qualquer cidadão. Mas, infelizmente, essa cidadã não nos deu o respeito que nós demos a ela e, por isso, ela foi conduzida. Ela falou o nome dela e outra coisa. Em qual bairro que aconteceu toda essa situação? A ocorrência foi no Terra do Sol 3. Diga-se de passagem, a região do Terra do Sol, a Polícia Militar vem fazendo um trabalho incessante de controle dessas condutas de perturbação do sossego alheio, né? A pessoa quer brincar, final de semana, é louvável, todo mundo tem o direito de brincar, desde que não interfira quem está descansando para trabalhar na segunda-feira. Ela foi... Olha, nós estamos seguindo as recomendações, né, da nossa Major Leila, que assumiu o comando, um fato histórico e muito positivo para Bacabal. E as diretrizes delas são que nós iremos atender a população cabalense com a maior responsabilidade, agilidade e respeito. E se há perturbação do sossego, determinação dela, que nós possamos garantir o direito de todos, de quem quer brincar e de quem quer descansar, prevalecendo o respeito entre as pessoas. Aqui na súmula aqui, que vai passar agora para a Polícia Civil, ela vai responder pelo crime de desobediência. Ela vai responder tentativa de agressão, que ela tentou agredir o policial, dano ao material público, que é o xadrez da viatura que ela ficou chutando, e o crime de desacato a funcionário público em exercício da função. Nós estávamos em exercício da função, exercendo a nossa atividade policial quando ela nos desacatou. Olha aí, né, gente, a situação da viatura. Segundo informações, ela teria chutado o gradeado exatamente da viatura, que amassou, e a viatura exatamente não está nem fechando aqui embaixo, como você observa, ó. O ferrolho não consegue mais fechar, porque a mulher teria aí chutado exatamente a viatura, danificado exatamente, amassado completamente aqui, e não consegue fechar o gradeado da viatura aqui da Polícia Militar do 15º BPM, aqui do município de Bacabal. Agora vai ser também apresentado exatamente essa ocorrência sobre danos materiais também por parte da equipe da Polícia Militar, que vai apresentar sobre a queixa desta mulher.